pe Vasile Vici. Ce vrei și eu? Încântat. Cum te-ai păsat? Vai obrat ieșnăș? Vă-mi zândem grasăți ași vă-și preți. Fa-să făvăr de sentar. Păi, sap, nu se apșchea să-și vizinăș. Mas porque é preciso toda essa formalidade? Fraco, luvas... Tudo mais? Para fazer alguma visita. Não, apenas vamos. Então pronto, foi preciso vestir esse fraco como se fosse fazer visitas em dia a dia novo. Os senhores vêm ver. As coisas como são. Venho, se tapar ouvidos e portá-lo com pedido. Já tive a honra de contar com o seu auxílio. Mais de uma vez, o senhor nunca deixou de... Como direi? Desculpe-me, estou perturbado. Se me dá licença, vou beber um bom de água, Stepan Stepanovic. Pede dinheiro. Não lhe empreste nem mais um copé. Então, de que se trata, Sr. Jaya? Os senhores vão ver aí. Estou terrivelmente agitado, como podem ver. Em suma, ninguém pode ajudar senão o senhor. Embora eu não tenha feito nada que mereça essa ajuda e não mereça contar com o seu auxílio. Mas ao que importa? Então? Imediatamente, num momento. O facto é que eu vim pedir a mão de sua filha. O senhor que eu queria em cima de mim! Ai, meu vosso David, repita o que disse. Parece que não ouvi bem. Estou encantada. Simplesmente encantada. Este sempre foi o meu maior desejo. Sempre o estimei como se o meu próprio filho fosse. Deus dê anos, amor e boas conselhos. E para que estou aqui especada, estou mas podia lá dentro. Vou chamar Natália. Natália! Mas respeitável, não se acha desculpável. Qual é a sua opinião? Acha que tenho alguma esperança de ela me poder aceitar? Um homem perfeito como o senhor e não há de aceitar. Tenho a certeza que vai ficar. A Maridinha tem mãos por si. Um momento. Se estivesse no interrogatório. O principal é a gente decidir-se. Se pensamos muito no assunto, se hesitamos, se discutimos, se esperamos pelo nosso verdadeiro amor ou pelo nosso ideal, nunca chegamos a casar. Se são esquisitos, estão em baixo. Natália Stepanovna é uma excelentona de casa. Tem boa figura, é bem instruída. O que mais quero eu? Eu gosto como eu sentir estes escudos na cabeça. Tenho de casar. Tenho 35 anos, uma idade crítica. Necessito de uma vida regular e muito bem ordenada. Sofro de palpitações a cada passo que dou. Sou violento e irrito-me com facilidade. Agora, por exemplo, os lábios tremem e a palpa para a esquerda pestaneja-me. Ah, é o senhor! O meu pai que me disse que tinha chegado um comprador para os gêmeos. Como passou, Ivan Vassilevich? Como está, respeitável? Natal e Samanovna. Espera, desculpe-me. Este avental e esta sem cerimónia. Estávamos a descascar em ervilhas para secar. Então, não tem parecido. Sente-se. Sinta-se à vontade. Quer tomar alguma coisa? Não, obrigado, já almocei. Ah, quer fumar? Aqui tens fotos. Ah, está um dia magnífico.
Mas ontem choveu tanto que os meus homens não puderam trabalhar no campo. Quantas vendas de vento teve? Imagine que eu estava ansiosa por ver um prato todo ceifado. E agora recebo o fim da pobreza. Mais valia ter esperado para outra altura. Mas santo Deus, que é isto? Fraco? É uma novidade para mim. Para algum bairro ou assim? Pois é, fica-lhe muito bem. Por que será que o senhor é tão simpático? A menina vai ver na palestra para a nova. O facto é que eu vim pedir-lhe para me ouvir. Com certeza que a menina vai ficar surpreendida. E até mesmo zangada, mas eu... Está um frio terrível, não acha? Então? De que se trata? Vou tentar ser breve. É Natal desse tempo enorme. Sabe que eu tenho a honra de conhecer a sua família desde a minha meninice. A vovó da minha titi, que Deus tem, e o seu marido me tiram sempre de um fundo de respeito pelo seu papai e pela sua mamãe. A família dos Lomovs e dos Desvolvovs mantiveram sempre os mais amigos de nossos laços de amizade e até de intimidade, pode-se mesmo acrescentar. Para além disso, como sabe, as minhas terras confiram com as suas. Se bem se recorda, os meus pratos de Lomovs são limitados pela sua mata de vidro. Desculpe a interrupção. O senhor disse os meus pratos de Lomovs, mas eles são realmente seus? Sim, são meus. Essa é boa. Os pratos do Alvi são nossos, não são seus. Não, Natália Stepanovna, são meus. Engraçado. Então, e como é que eles foram parar às tuas mãos? Como é que eles foram parar às minhas mãos? Estou a falar dos pratos do Alvi, que se têm como uma unha entre a mata de vidro e pampa. Exatamente. Esses são meus. Não, a menina está enganada, Natália Stepanovna. São meus. Você veja bem o que está a dizer, Ida Vassili. Então, e há quanto tempo é que são seus? O que quer dizer com esse? Há quanto tempo? Foram sempre meus desde que me conheço. Bem, então tenho que desculpar. E tenho prova, Natal da Stepanovna. Noutros tempos, os pratos de Volovi foram objeto de disputa. Bem, isso é verdade. Mas agora toda a gente sabe que são meus. E disso, não há que fugir. Ora, faça favor de entender. A vovó da minha titi deu os pratos aos camponeses do Sr. Sabavô, que em troca lhe cozeram os tijolos. Os camponeses do seu vovô trabalharam nos campos de graça durante 40 anos, de modo que se habituaram a olhar os cursos que lhes pertencessem. Depois, quando se deu uma situação... Não é nada disso. O meu avô e o meu bisavô consideravam as nossas terras e eu até ao pântano. De forma que os pratos do Alvi são nossos. E não há argumentos para rebater isso. Ai, que coisa aborrecida. Vou mostrar-lhe os documentos, Natália Stepanovna. Não. Não, não. O senhor está só a gracejar comigo. É tentar arrepiar. Que surpresa! Os pratos pertencem-nos há mais de 300 anos. E agora sim, sem mais nem menos, vem-lhes dizer que não são nossos. Desculpe-me, Vassilovitch, mas não posso acreditar nisso. Não me importo com os pratos. São em uns 300 acres e valem uns 15 rublos. Mas é injustiças que eu não posso suportar. Escute-me, peço-me! A vovó da minha titia se deu os pratos aos companheiros do senhor do seu vovô. Que em troca lhe puseram os tijolos. Ai, vovó, titia, não percebo a palavra do que o senhor diz! Os pratos são meus! São meus! Mesmo que continuar a argumentar durante dois dias, mesmo que vista 15 pratos, eles continuam a ser meus! Eu não quero o que é seu, mas também não pretendo que fique com o que é meu. Interpreta as minhas palavras como muito bem lhe apetecer. Eu não me importo com os pratos, Natália Stepanovna, mas é uma questão de princípios. Se quiser, ofereço-lhes. Ora esta! Quem lhes podia oferecer era eu, que são meus! Tudo isto é muito estranho, Ida Vassilievna. Sempre o considerámos como um bom vizinho. Um amigo. O ano passado, emprestámos na máquina de ceifar. Por causa disso, não podemos acabar a nossa ceifa de novembro. E agora trata-nos como se fôssemos ciganos. Oferecer-me de presente as minhas próprias terras? Desculpe, mas o senhor não está a seguir bem as regras de boa vizinhança. Acha-me então um usurpador? Eu não roubei as terras a ninguém e não posso permitir que me acusem de uma ação dessas. Os pratos de Olavi são meus! Não é verdade, são meus! São meus! Nossos! São meus! É mentira! Hoje mesmo vou prová-lo. Vou mandar os meus homens ceifar-me pelos campos. O quê? O
se não me latejassem desta maneira, eu falava-lhe de outro modo. Os prados vão ouvir, são meus! Nossos! São meus! Nossos! Os prados vão ouvir, são meus! Nossos! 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 Meu caro, os prados de Volvi são nossos. Mas palavra de honra, Stefan Stefanovic, como é que isto estará nas suas mãos? Que o senhor seja razoável. A vovó da minha titi, se os prados são os do senhor seu vovô, que em troca lhe puseram os tijolos. Os camponeses do senhor seu vovô trabalharam nos campos de graça durante 40 anos, de modo que sempre que se habituaram a olhá-los como se lhes pertencessem. Depois, quando serão emancipados. Permita-me, meu caro. O senhor esquece que os camponeses não pagaram ao seu avô e que o direito de posse estava em discussão. E agora, não há biscareta que não saiba que são nossos. Vou provar-lhe que são meus. Nunca, meu caríssimo. Ah, esse avô! Que é grita, meu velho! A gritar é que não prova nada. Não tem senhor tirar-lhe o que é seu, mas também não tem senhor. Dá-lhe o que é meu! E por que havíamos nós de fazer uma coisa dessa? Tencionar disputar os campos, antes quer dá-los aos meus trabalhadores do que ao senhor. E tudo mais. Mas eu não compreendo. Que direito têm os senhores de dar uma propriedade que não lhes pertence? Permita-me que seja a dizer, tenho, ou se não tenho direito. E deixe-me que me diga, meu caro, que não estou habituada a que me falem dessa maneira. E tudo mais. Sou duas vezes mais velho que o senhor. Por isso peço que fale sem citar e tudo mais. Porque... Oh, senhor, então não me perdoe. E ainda por cima faz troça de mim. O senhor diz que as minhas terras são suas e depois espera que me mantenha impassível e que lhe fale de um modo conveniente. Desculpe-me, Stepan Stepanovich, mas isto não é cumprir as regras de boa vizinhança. Os senhores não são vizinhos, são usurpadores. O quê? O que é que está para aí a dizer? Meu pai, mãe, imediatamente se para os campos. O que é que o senhor disse? Os prados de Volvi são meus e não gostarei ninguém. Nunca, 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 nunca. Vou provar em tribunal que são meus. Em tribunal? Só está à espera de uma ocasião para recorrer à lei. E bebais? Eu conheço-o bem. Embusteiro é o que se deve. Todas as pessoas da sua família gostavam de litígios. Eu peço-lhe que não lhe sustenha a família. João Lopes foram todos homens honrosos. Ao contrário do seu tio que foi acusado de roubar dinheiro. Vá, seus babás, fiz-te todos os dois. Todos, todos, sem exceção de um. Seu avô era um bebê. Incorrigível. E sua tia mais nova, Natasha Mihailovna, fugiu com o arquiteto. E a sua mãe é profunda! O seu pai é um batuqueiro! As minhas fontes! Os meus olhos! O meu coração! Água! Por favor, água! Eu preciso de água! Água, por favor! Água! E a sua tia? Malibara! Minha perna! Não sinto a perna. E o senhor é um intriguista. Ai, as minhas fontes. O meu coração. E toda a gente sabe que antes das eleições o senhor... Sinto uma crispação nas pálpebras. Onde está o meu chapéu? É mesquinho. É desonesto. É desolador. Onde está a porta? Não vejo para mim. Não consigo. Não volta a pôr os pés nesta casa. Leve o caso para os tribunais, leve e depois veremos! Diabos o levem! Depois de uma coisa destas, como é que as pessoas se podem fiar na boa vizinhança? Espantivo. Espantar o objeto. Estou aqui a ter razalhantes e ainda a fazer pouco das pessoas. E esse basbaque, esse remolado, teve a cara de nos vir fazer um pedido de casamento. E tudo mais? Vê lá tu. Um pedido de casamento. Um pedido de casamento? Sim, pegava para pedir a ti em casamento. Porquê tu não disseste mais cedo? Quem deve vir de prato? O linguiça, o pigmeu. Um pedido de casamento? Sim, pedido a mim em casamento. Exato. Um pedido de casamento. Ah, Tiago, não
vou cortar a garganta, é isso que eu vou. Nós insultámos, usámos com ele, puseram-no na rua. E tudo por tua culpa. Não! A culpa foi vossa! A culpa foi nossa. Fala tu com ele. As minhas fontes! Eu não consigo mexer a perna! Os olhos! Perdoe-me, Ivan Vassilevich. Fomos despertados. Agora me lembro. Os pratos de Volvi são realmente seus. O meu coração bate assustadoramente. Os pratos de Volvi são meus. Sinto uma crispação nas pálpebras. Sim, os pratos são seus. Nós enganámos. Sente-se. Nasci por uma questão de princípios, não é, Valdeça Panovna? Não me interessam os pratos, nasci os princípios. Sim, sim, os princípios. É para falarmos de outra coisa. Especialmente quando tenho provas. A vovó da minha titi se deu os pratos para fazer as coisas. Em troca de... Basta! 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 Não é como se eu... Não sei por onde é que é de começar. Então, onde vai a raça? Tenciona ir à raça depois da época das colheitas, na Valência da Panovna. Já sabe, aconteceu uma grande desgraça. O meu cão, o piloto, o Julgo, que conhece, ficou coxo. Oh, coitadinho, como é que aconteceu? Não sei, deve ter deslocado a pata ou foi mordido por outro cão. O meu melhor cão, já para não falar do dinheiro que tenho gasto com ele. Não sei se sabe, paguei a mim ou não, 125 rublos por ele. Ah, mas pagou demais, Ivan Vassilevich. Olha que não. É um belo cão. Então, meu pai pagou 85 rublos pelo nosso leão e o nosso leão é muito melhor que o seu piloto. O leão? Melhor que o meu piloto? É verdade que o leão é novo, mas em termos de esperteza e de finura, nem mesmo o Voltronesky tem um que leva a pau. Desculpe, não é nada de dar uma mas a menina esquece que o seu leão tem o focinho curto e o cão com o focinho curto não serve para segurar a presa. Focinho curto? É a primeira vez que ouço falar de uma dessas. Asseguro-lhe que a maxila inferior é menor do que a superior. O quê? Já a medi? Sim. Com certeza que é uma para perseguir a lebre, mas para segurá-la não. Em primeiro lugar, o nosso leão é um cão de raça. Fica leoa e do tio. Enquanto que o senhor nem sabe dizer onde é que chega o seu cão sujo e marado. Além disso, é tão verde e feio como uma pileca. Lá mesmo é, mas eu não o trocava por meia dúzia dos seus leões. O meu piloto é um cão, mas o seu leão... Nem vale a pena discutir. Todos os caçadores têm matilhas de cães, e matilhas de cães como o seu leão. Não vale mais do que uns 25 rublos. O senhor hoje está com a mania da contradição, Ivan Vassilevich. Primeiro, afirma que os pratos são seus. E depois que o seu piloto é melhor que o nosso leão. Olha que não gosto nada de um homem que diz o que não pensa. O senhor sabe perfeitamente que o nosso leão é muito melhor que o seu estúpido piloto. Então porquê que afirma a contradição? Pelo que vejo, acho que a menina Natália Stepanovna acha que sou cego ou que sou doido. Mas a verdade é esta. O seu leão tem o focinho. Não é verdade. É. Não é. É. Não é. Mas por que grita, minha senhora? Com o senhor só diz disparados, é revoltante. Já era tempo de mandar matar o seu piloto. E o senhor compara com o nosso leão. Perdoe, não posso continuar a discussão. Tenho palpitações. Pois. Já vi que os homens que mais falam de caça são os menos entendidos dos meus filhos. Minha senhora, eu peço-lhe que se cale. Não me cale. Até acredito que o nosso leão é cem vezes melhor que o seu estúpido piloto. 100 vezes pior. Que a peste leve o seu leão. Ai, os meus olhos. Ai, é? E não é preciso que a peste leve o seu piloto, que ele já está com as patas para a cova. Minha senhora, eu peço-lhe que se cale. Não, o meu coração vai arrebentar. Não me cale. Peço-lhe encarecidamente que me responda a uma coisa e a uma coisa só. O seu leão tem ou não tem focinho curto? Sim ou não? E depois diga. Não importa. Toda a gente sabe que o leão é o melhor cão do distrito. Mas o meu piloto é melhor, não é? Sinceramente. Não se chique, meu caríssimo. Na verdade, o seu piloto possui boas qualidades.
é de boa raça. Mas se quer saber, tem dois grandes defeitos. É velho e tem o focinho achatado. Perdão, lá cinturão as palpitações. Vejamos, se quiser fazer a honra de sangrar, na feira de Mironov, o meu rão e ao lado do cão do conde, enquanto o seu leão e o meu boi vinha atrás. Ah, isso ia, porque o monteiro do conde deu uma chicotada. E Marcela, enquanto todos os reis iam atrás da raposa, o seu leão arrumou-se uma ovelha. Olha, é melhor mudarmos de conversa, que eu sou bastante irritada. Sinto que o senhor é um belo caçador. Eu sei isso tudo. Eu também sei. Eu também sei. O que sou? Palpitações. Perdão, não me sinto perda. Palpitações. Palpitações. O senhor devia estar estendido num fogão da cozinha a espremer carochas em vez de ir à casa da raposa. Ai, palpitações, palpitações. Com as suas palpitações, devia-me ficar em casa. Em vez de andar aos tombos no cavalo. E o senhor? É caçador? O senhor só vai à caça para armar intrigas e para se fingir amigo do conde. O senhor é um intriguista. O quê? Calce. É um intriguista? Intriguista? Maricas, velhaco. Rato velho. Ou se calhar já estive aqui com uma pedidos. Não estou a brincar. Palpitações. E toda a gente sabe que a sua mulher costumava bater-me. Ai, o meu coração. Tem medo da sua governante. O meu ombro. Eu sinto mal. O meu coração. Eu sinto que vou desmaiar. O senhor, um bom caçador. O senhor nem sabe montar a cavalo. Ha! Meu pai, olha! Pai! E meu Vassilevich morreu! Pai, está com a atitude mais... E meu Vassilevich! É também com a atitude! E meu Vassilevich! Quem é que morreu? Morreu! O médico! Só meu médico! Água! Parece-me estar ressuscitado. Onde estou eu? O melhor que tem a fazer é casar enquanto antes e irem para o diabo que o carrega. Ela consegue! Eu dou-lhe a minha bênção! O quê? Vem! Não compreendo! Vão para o diabo que o vos carreguem! Beijem-se! Clarões! Ah! Compreendo! Perdão! Ele está ao vivo, então! Sim, eu aceito! Morri. Ai, perdão, Natália Stepanovna. Clarões, doutoras. Não consigo mexer a perna. Palpitações. Sou feliz. Eu também sou feliz. Às vezes, começar de cima das costas. Mas agora, tenho que admitir. O nosso leão é tão bom como o seu padrão. Não, é melhor. Thank you.
Encenador, encenador. Nós queríamos agradecer à assessora por nos ter ajudado tanto. Queríamos agradecer à Ana Filipa, que você que nos ajudou a fazer o nosso aniversário do banco. E eu especificamente queria agradecer ao grupo e à assessora por me terem acolhido tão bem neste primeiro ano de teatro.